Café, eu queria um café, mas eu não tomo café. Alguém me deixa um café pra mim? Eu não tenho café em casa. A única coisa que eu tenho aqui em casa é tequila. Será que ajuda uma dose de tequila? Pra acordar? Eu não quero dormir, não, gente. Eu não quero dormir. Eu quero zerar isso aqui. Sono da porra. Não pegou a chave? Puta que pariu. Energético, eu não. Gente, eu não tomo refrigerante, eu não tomo energético, eu não tomo café. Porque eu tenho ansiedade. Se eu tomar essas coisas, ataca a minha ansiedade. O refrigerante não tem muito a ver, mas enfim. Às vezes eu até tomo refrigerante, mas não é comum, não. Eu acordei cedo hoje. Fiz live de manhã, né? Inclusive, a galera acompanhou de manhã jogando LOL. Foi tudo. Foi babado. De manhã, só quem tá de manhã sabe. Debocha, regueiro. De manhã é pra debochar legal. Esse bicho tá desconsiderando o nego. Ó, chegamos na cozinha. Que é isso? Toma. Não! Que ódio, errei. Se maca! Vem, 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 vem pro pau! Vem pro pau! Se maca! Não! É muito ruim porque você tá na frente assim, você não consegue ter a dimensão. Que ódio. Ah, eu quero debochar legal. Vem, vem. Vem! Ai, toda a vida é isso, cara. Quando ele parar, eu tenho que andar um pouco pra frente. Tenho que lembrar disso. Quando ele parar, eu ando um pouco pra frente, tá? Vai, dessa vez vai, dessa vez vai. Não dá tempo. Não dá tempo, ele arrasta devagar. Ele arrasta devagar a colher. Então eu tenho que andar mesmo, esperar ele se abaixar. Meu Deus! Debocha, regueiro! Tá, querida, barbarizei. Tem mais? Tem mais? Não! Que ódio! Pula, pula, pula você! Pula na minha cara! Não! Aceita, é o poder! Aceita porque dói menos quando uma mamacita fala! O vagabundo senta! Mamacita fala, o vagabundo senta, vem! Vem, vem com a mamacita, vem! Mamacita fala, vagabundo senta! Quando a mamacita fala, o vagabundo senta! Passada. Menino, que diabo de tanta criança zoadenta é essa? A criança cagando nas calças? Que é isso? É, pelo amor de Deus. Que baixaria é isso? Olha aquilo! Minha, que baixaria é essa? E na hora desse menino tá pendurado na luz! Sai, fila da puta! Vai se fuder! Para de me empurrar, cão! Eita, diabo. E aí, deu em quê? Gente, a jogar o cérebro no botão, né? Ah, é verdade. De novo, não! De novo, não!
A professorinha. Vem, Kenga. Lupe Lupa, Lupe Lupa. Faz o que aqui? Ah, tem que subir, é? Olha o Lupe, olha o Lupe. Pular aqui, será? Não. Tem que ir por cima? Como que sobe, então? Ah, pela a mesa, né? Ali, ó. Aquela, acho que é aquele... Aquela, as armários, você sobe ali, será? É isso mesmo. Ai, que susto, cara! Nossa, a mulher tá louca! Zeta. Nossa, que é isso? É massa sensitiva? Nem me viu, puta. É o poder. Aceita porque... Ah, eu fui massacrada. Vou desativar. Ódio. Caralho. Vai se fuder, vai. Vem mais um. Mamacita fala, vagabundo senta. Meu Deus! Tem que trazer o martelo até aqui. Passada. Se fode. Não, se fode! Ai. Tenho ódio. Que coisa chata esses capeta perseguindo a gente. Agora eu vou só fazer a Lumena agora, querida. Vou martelar. Vai se fuder. Vai tomar no cu. Ó, só o risco do DBD, ó, só o lag. Vem. Vem. Vem pra Lumena, vem. Vem. Ai, que ódio. Concentração, focus. Oxi.